all alone. Come at the grand light, making a sound. The smell of death is all around. 7h33, estamos de volta com a Arena 98 nesta quinta-feira. A bola tá rolando, tem Copa do Brasil em campo, Palmeiras e Bahia na ordem. Bahia e Palmeiras, resultado do plantão de Vinícius Grife. Ô Everton, o jogo tá empatado 0x0 lá na Bahia. O Davidson agora há pouco quase marcou um golaço de bicicleta aqui. A bola passou raspando a trave, mas tá 0x0. O Filipão tá só de olho aí, hein? O Filipão tá só de olho. Vai chegar na sexta-feira amanhã. Mas muito conhecido como amanhã. Tem falta pro Bahia e a falta perigosíssima. E quase o Bahia abre o placar. Mas enfim, 7h34, nosso convidado de hoje aqui no Arena 98. Volante, posso chamar de volante ou de meia, hein, Elias? Seja bem-vindo à Rádio 98, ao Arena 98. Prazer recebê-lo. Boa noite, prazer estar aqui. Já tava devendo essa vinda aqui no programa. E hoje a gente pode estar presente aqui para falar um pouco sobre futebol, né? Acho que meio campista, né? Acho que volante já ficou bem no passado. Acho que são jogadores de meio campo hoje que atuam naquele setor. Então a gente prefere ser jogado de jogador de meio campo, de meio campista. Elias, quando quando o Atlético perde, a torcida... Isso acontece com vários jogadores, acontecia com Rafael Carioca e tantos outros que passaram por aqui. A torcida costuma mirar e é naquele ali que nós vamos bombardear e tal. E você tem tomado porrada demais quando o time perde. Você tá com casco grosso para tomar tanta porrada? Isso mexe com você? Quando você entra em campo, você fica chateado, isso mexe com você? Ou você sente que muita gente que tá na arquibancada, que tá acompanhando seu trabalho ali, ainda torce, ainda gosta? Isso de alguma forma mexe com o seu psicológico? Não, já tô com 33 anos, já passei por várias situações de futebol e não é uma situação diferente, já passei por isso em outros clubes e pode se falar que eu tenho uma costa larga, né? Que eu consigo suportar esse tipo de pressão. E não me abato nunca, acho que tenho personalidade para poder jogar meu futebol. É claro, já é uma coisa histórica aqui no Galo, vários jogadores com qualidade, com nome, sofrendo com isso. E eu continuo sofrendo, mas quando perde, pode xingar. Para ser sincero, eu sei muito bem do meu futebol, quando eu jogo bem, quando eu jogo mal. Eu tenho uma alta avaliação e não procuro me abater com as críticas. Então, tô tranquilo quanto a isso, procurar sempre estar focado para ajudar o Atlético. Senhores. Vamos lá, ô Elias, a respeito dessa questão de desempenho, né? Esse ano principalmente, você teve muitos altos e baixos no seu desempenho, chegou a perder a posição de titular. A gente até falava aqui no programa, perto da parada da Copa, que você vinha entrando bem no time e dava alguns indícios que durante essa parada da Copa podia recuperar a posição. Acabou acontecendo a lesão do Gustavo Blanco, que de certa forma facilitou a sua volta ao time. Mas dentro dessa questão de autoavaliação que você falou que sempre faz, qual que é a sua avaliação até agora dessa temporada, do seu desempenho nessa temporada com a camisa do Atlético? Como você falou, altos e baixos. Mas eu sempre procuro avaliar o meu individual, mas juntamente com o coletivo. Acho que a equipe teve muito altos e baixos esse ano, conseguiu fazer grandes jogos, outros jogos ruins, e eu dentro da expectativa da equipe. Então eu confirmo o que você disse de altos e baixos, mas ao meu ver vivo passando um bom momento, crescendo junto com a equipe, uma equipe totalmente reformulada e desacreditada. Acho que a equipe tem um potencial, uma margem muito grande para crescer, e eu dentro dessa crescimento coletivo, individualmente falando, eu posso crescer ainda mais. O Elias, ainda seguindo nessa linha com relação à questão de desempenho, né? Você sempre foi um volante, né? Agora você falou meio campista, né? Mas a gente sempre separou culturalmente aqui no Brasil a questão do volante, meia e os atacantes, né? E o que você sempre foi elogiado foi essa questão das infiltrações, das chegadas a área adversária. Você tem mais de 40 gols marcados com a camisa do Corinthians em 240 jogos, se não me engano. 15 gols marcados pelo Atlético nesse período até aqui. Mas talvez nessa questão de desempenho, você é um jogador que tem uma ótima leitura de jogo, como teve naquele jogo contra o Paraná. Mas até atrelada à pergunta do Everton, o que se fala muito hoje nas reclamações do torcedor, às vezes, na minha opinião, até infundada, com relação à questão da marcação.
Só que o Thiago Largue vem jogando com um time com... Ele mesmo fala que são um volante e dois meias. Um dos meias hoje é você. O quanto que você acha que a questão do esquema tático também hoje traz um pouco essa questão de das reclamações? De você ter que ser um jogador que ser intenso tanto na parte ofensiva quanto defensiva? Olha, taticamente falando, nas equipes que eu joguei, o sistema favoreceu muito as minhas infiltrações, a minha chegada ao ataque. Eu sempre tive companheiros que sabiam fazer leitura tática perfeita, que era o caso do Renato Augusto no Corinthians. Então eu tinha esse cara do meu lado. No Atlético, o meu melhor momento foi quando a gente jogou com Adilson, Carioca, e eu um pouco mais pela direita, né? Marcando, né? Acompanhando a lateral, fechando por dentro, só que com mais liberdade pro ataque. Então é como eu gosto de jogar, tendo liberdade para chegar e tendo companheiros que podem me ajudar, que podem me auxiliar às vezes na minha subida. Eu sou um jogador que tem uma leitura tática, como você falou, e às vezes eu deixo de ir pro ataque porque eu sei que a equipe vai sofrer contra-ataques. E às vezes eu jogo mais pro time. Então o pessoal fala, pô, você tem que ser mais individualista. Eu não consigo, cara. Eu tento ser mais leal possível ao esquema tático, à minha equipe. Eu posso abdicar, às vezes, no futebol para que a equipe possa vencer, possa ganhar os jogos. Que é isso que lá no final vai valer a pena, né? As vitórias. Tem uma pergunta aqui, Elias, dos nossos ouvintes, o Isael do Novo Riacho, que ele pergunta justamente isso que você acabou de... Né, de... É um gancho, na verdade. Ele pergunta qual que é a diferença daqueles volantes do Corinthians que você jogava. Caso você citou Renato Augusto, tinha um Ralf também, né? Quem mais? Jusilei. E pros volantes que você joga hoje, aqui no Atlético. Agora, Zé Welison, né? O Adilson que tá fora. O que muda pra você dentro de campo e quais as diferenças de características dele? Olha, é difícil você comparar jogador com jogador. Cada um tem a sua característica. Tem a sua qualidade, tem suas virtudes, né? Como eu falei, o Thiago disse mesmo que joga com um volante e dois meias. No Corinthians jogava com um volante e dois meias. A seleção da França jogava com um volante e dois meias. Como a gente é brasileiro, a gente tem aquela mania de ainda taxar o jogador como volante. Às vezes você acaba jogando com três jogadores no meio campo, o pessoal acha que são três volantes, a equipe está jogando na retranca. E não é. Pode se ver no último gol agora, no primeiro gol, né, contra o Bahia. Eu fiz o lançamento com o Xará e o Galdezano chegou dentro da área. E o Galdezano tem sido um parceiro muito bom para mim. Porque eu consigo chegar mais ao ataque, eu sei que ele vai estar cobrindo. E quando ele chega no ataque, eu vou estar cobrindo ele. Tem que ser uma parceria, né? E aí tem aquele volante por trás que faz a saída de jogo, que é o caso do Zé Welison e o caso do Adilson. Fazia basicamente o papel do Ralf, protegendo a zaga e fazendo a saída de jogo. Essa é a posição que eu mais gosto de jogar. Com três jogadores no meio, tendo mais liberdade para atacar. Ô Elias, dentro disso, assim, você é o técnico agora, não vou te pedir para escalar jogador, não. Mas você foi contratado como treinador de um time e sua missão é fazer o Elias render ao máximo. Como que você escalaria o time? Com dois volantes mais pegadores, com um armador... que possa te ajudar nessa função. Como que você escalaria o seu time ideal para fazer o Elias render o máximo do futebol dele? Olha, depende dos jogos, cara. Tem jogos que você vai marcar muito menos. Você pode jogar com meia, com dois meias mesmo, um mais de meia atacante, um outro meia armador. Eu fazendo a parceria com meia atacante, né, sendo um meia armador. E tem jogos fora, que são jogos difíceis, tem que jogar com um volante na cabeça da área, e dois jogadores de meio campo, que vai chegar ao ataque e também vai ajudar na marcação. Eu, do jeito que o Thiago vem jogando agora, e já vinha jogando com a entrada do Blanco, é a posição ideal, a posição onde eu cheguei à seleção, onde eu fui para a Europa, e aonde eu vou render. Continuar dando sequência, ao meu ver, desde quando eu perdi a posição, vem entrando nos jogos bem, vem ajudado a equipe. Agora, na volta da Copa, depois da Copa, né? Eu pude recuperar a posição, consegui fazer alguns bons jogos. Tirando o jogo do Grêmio, que coletivamente falando, a equipe foi muito mal, muito abaixo. Mas os últimos três jogos a gente foi muito bem, ao meu ver. Contra o Palmeiras, contra o Paraná e agora contra o Bahia. Mas você jogou bem contra o Palmeiras, contra o Paraná, você jogou bem também. Então eu espero manter essa sequência, né? Como eu falei, a equipe vem crescendo e tem uma margem ainda para crescer. Eu espero dentro disso crescer também. Ô Elias,
desculpa. Não só, eu queria ainda sobre essa questão ainda do aspecto tático. Por que que o time, o que que muda na formatação tática, o que mudou para esse time tomar tantos gols na temporada, mas especificamente no Campeonato Brasileiro? O que que acontece? Você acha que porque se o time joga com dois volantes de pegada ou mesmo que jogue com um, os problemas são os mesmos. O que acontece de forma geral, Elias? Olha, a gente não tem a solução para isso, né? Mas a gente vai trabalhar forte. Hoje a gente já fez um trabalho de defesa para que a gente possa parar de tomar gols. Mas foi levantado, né, esse questionamento, que a nossa equipe é a equipe que mais fez gols no Brasileiro e a segunda pior defesa. Então, a gente sabe que para ser campeão brasileiro tem que ter a melhor defesa do campeonato. Foi assim com o Corinthians, foi assim com os outros clubes, pelo menos está entre as três, quatro melhores defesas do campeonato. A gente tem que melhorar nesse quesito. E o Thiago comentou uma coisa importante. Os gols tomados não é só falha da defesa, é uma falha do coletivo. E ele fez um outro levantamento, né? Acho que cinco gols que a gente tomou só de construção da equipe, adversária. Os outros gols foram tomados de bola parada, gol de falta, escanteio. Aí é desatenção ou mau posicionamento? Desatenção geral, né? A gente sempre procura que quando você sofre um gol é uma queda de avião. São várias falhas que ocasionam o gol. Então a gente tem que trabalhar forte, mais forte possível, para que a gente possa parar de tomar alguns gols, porque isso está custando pontos. E até em cima disso, Elias, na segunda-feira, na verdade, na terça-feira, a gente discutia aqui a respeito dos gols sofridos. O Atlético tem 24 gols sofridos no Campeonato Brasileiro e 10 aconteceram nos últimos 15 minutos de partida, né? O Atlético tem 16 gols sofridos no segundo tempo, né, ao longo desses jogos do Campeonato Brasileiro. E desses 16 sofridos no segundo tempo, 10 são nos últimos 15 minutos. Pra gente difícil falar com relação à parte física, acho que até leviano apontar alguma coisa. É concentração, às vezes acreditar que o resultado não se altera, porque só de cabeça aqui, teve o Bahia agora, na segunda-feira, teve o lance do Palmeiras, São Paulo, foi o gol de empate, foi nos últimos 15 minutos já do segundo tempo. Sport, enfim. 4 dos 10 aí, Vasco, 5 dos 10 aí que a gente tá lembrando. Por quê? Olha, é uma série de fatores, né? Você citou alguns, acho que falta de atenção, de concentração, achar que o jogo já tá ganho. Futebol brasileiro não é isso. Futebol brasileiro é muito competitivo, não perdoa. Do outro lado, por mais que não tenha jogadores de renome, mas são equipes de qualidade que a qualquer momento pode fazer gol. Então é melhorar nesse quesito, né? E também a parte tática, às vezes, né? Às vezes a gente pode, o jogador pode fazer uma leitura melhor da partida. Às vezes a partida está se encerrando, a gente pode se fechar um pouco mais, ou pode ter mais atenção para dar um passe melhor para fazer o gol. Aconteceu comigo no último jogo. Fui tentar sair jogando, procurar fazer o gol e perdi a bola e bater o rápido e saiu o gol, né? Ali poderia ser um passe de gol, onde eu perdi a bola e saiu o gol. Tivemos vários lances assim, então são vários fatores, várias questões que a gente pode melhorar, como eu falei, são coisas que dá pra corrigir, porque qualidade a nossa equipe tem, a equipe que mais fez gols, a equipe que cria, e criar no futebol é muito mais difícil. Então a gente tá fazendo mais difícil, o mais fácil a gente tá deixando de fazer. Ô Elias, você gosta de churrasco? Eu gosto. Então vou te convidar para passar na Augusto Carnes, porque seu churrasco com Augusto Carnes é descomplicado. Assado de tira, picanha Black Angus, picanha argentina, fraldão uruguaio, short rib Duroc, é isso mesmo. Enfim, uma infinidade de cortes que deixam seu churrasco ainda melhor. Conheça os kits para 10 pessoas por R$ 149,90 ou kit para 20 pessoas por R$ 299. Augusto Carnes em 3 endereços no Horto, no Santo Antônio, e a nova loja na Luiz Paulo Franco em frente ao BH Shopping. Olha o telefone do delivery 3296-5888, 3296-5888, 7h48, Alê. Muito bem, ô Elias, você falou na sua primeira resposta, tem até algumas perguntas aqui com relação a isso, você falou que sabe reconhecer muito bem quando não vai bem, quando o time não vai bem.
E algo que causou muita polêmica aí com o torcedor do Atlético, criou até irritou, foi a coletiva do Thiago Largue depois do jogo contra o Bahia, em que o time acabou não indo bem. Ele foi na coletiva, falou que foi tudo bem, que a equipe se portou bem. Vocês reconhecem que naquele jogo vocês foram abaixo do que podiam render, que vocês foram mal? Como vocês, jogadores, definem aquele jogo? Eu acho que a equipe competiu bem, fez um gol cedo e acabou recuando, né? E ele chamou a nossa atenção no intervalo, né? A gente tinha que ter a bola, tinha que procurar jogar, e ainda tinha 45 minutos, que não poderia entrar no jogo do Bahia, aquele jogo de perde e ganha. E a gente conseguiu, no segundo tempo, voltar bem, voltar tocando a bola, colocando o Bahia lá atrás, rodando a bola, tendo paciência. E depois a gente perdeu o controle do jogo de novo, né? Ficou naquele perde e ganha, a gente acabou tomando o gol. Mesmo assim, fizemos um gol logo em seguida e era para ter vencido, né? Tomamos o gol, faltando 20 segundos para acabar o jogo, né? Mas o jogo fora, cara. Acho que o Palmeiras tá empatando lá com o Bahia. Então, o Campeonato Brasileiro, às vezes, não vai dar para jogar todo jogo bem. Vai ter momentos que a gente vai ter que respeitar o adversário, vai ter que respeitar o jogo do adversário, marcar mais forte. E quando tiver a bola, procurar jogar. Procurar, dentro das nossas características, fazer aquilo que a gente vem fazendo na Independência. 34 minutos do primeiro tempo. Não sei de onde eu tirei da cabeça que esse jogo era a volta. Jogo de ida, 34 minutos do primeiro tempo. 0 Bahia, 0 Palmeiras, 7:50 aqui na 98. Elias é nosso convidado. Você pode continuar enviando sua pergunta para o 993-169898, nosso WhatsApp, usando a hashtag Arena98 e também no Twitter, @Rádio98Oficial. Uma que chega pelo WhatsApp aqui, e eu vou passar para você agora, Elias, é do Ricardo. Ele pergunta o seguinte: segundo ele, o Atlético passa a impressão de ser um time mudo em campo, fala pouco, se comunica pouco. E ele diz que não vê jogadores se cobrando, ou os mais experientes orientando os mais jovens. É uma verdade ou é impressão só? Não. Só um gancho, dá pra pegar. Além de um time mudo, é um time muito bonzinho. Você acha que é? Tá, uma boa pergunta. É. Não acho. Acho que... Vocês não sentam o cacete em ninguém, pô. Vocês não dão porrada em ninguém. A gente, às vezes, é um pouco juvenil, né? Na palavra do futebol, né? E a gente corrigiu muito isso depois que a gente tomou alguns gols aí, que era pra ter caído um pouco mais, ter feito um pouco mais de cera. A gente vem melhorando isso, né? É um time novo, né? Praticamente, jogadores que de 21 anos, tirando eu, o Ricardo, o Léo e o Fábio, o Vitor, a maioria é tudo novo, é tudo jogador que tá começando agora no futebol. Mas a gente se cobra assim, se cobra dentro do vestiário. A gente não vai xingar ninguém dentro de campo, mas se tiver que falar mais forte, a gente fala. Se tiver que cobrar, a gente cobra. Eu acho que a equipe vem caminhando bem, cara. Acho que não é balela que eu tô falando, não. A equipe tá em quarto lugar. Tinha totais condições de estar em segundo. Por falhas nossas, a gente está em quarto. E, como eu falei, a gente tem margem para crescer, e a gente espera que o torcedor acredite nisso. Ô, Elias, por falar em a gente fala, a gente cobra e tudo, você andou dando uma cobrada aí na CBF e hoje saiu uma punição para você de 2 jogos por conta das declarações depois do jogo lá contra o Palmeiras. A gente fala muito aqui. Que... falar de novo. Não fala de novo, porque se só a punição aumentar por nossa causa, os pessoal do Atlético não vai deixar vir ninguém aqui mais. Mas o que você acha de receber uma punição como essa, por algo que você falou depois do jogo? Você se arrepende de ter dado essa entrevista com a experiência que você tem, poder ficar fora de 2 jogos importantes aí no Campeonato Brasileiro? E como que você enxerga essa chatice que virou o futebol brasileiro aí, que não pode mais comemorar gol, que toma cartão amarelo, não pode falar mais depois do jogo porque toma punição? Você disse tudo, né? Fica chato, tá ficando chato. Eu até tava conversando com o Felipe Melo depois do jogo do Palmeiras, né? E tá ficando mesmo chato. Acho que tem que ser levado muita coisa em consideração, em conta, para que o futebol possa melhorar, que os árbitros possam melhorar. Como eu falei, punir a gente é fácil, mas tem que punir também os árbitros quando erram. E a gente não vê nenhuma punição. Continuam errando muito, não só contra a gente, mas em outros jogos também, de outros adversários, continuam errando. E às vezes tem que ter uma punição ou uma reflexão da nossa arbitragem da atualidade. O Carlos Damasceno tem muita pergunta aqui tratando desse tema que eu vou te fazer aqui agora. Muitas.
O Carlos Damasceno está dizendo: gostaria de saber do Elias se o posicionamento dele no Corinthians e no Flamengo, onde ele obteve muito sucesso jogando, era muito diferente do posicionamento que você faz hoje no Atlético. Você já tocou nesse assunto, mas é que as perguntas continuam chegando, as pessoas acham que a queda de rendimento que você tem em alguns jogos se dá por causa do posicionamento, você não está jogando onde você gostaria. Tem um pouco disso? Desabafa, abre seu coração pro Thiago Larga agora. Não, já conversei com ele, ele sabe muito bem onde eu gosto de jogar. É uma pessoa que escuta muito a gente, toma as decisões, mas escuta o jogador. E eu falei pra ele onde eu gosto de jogar. E ele vem me colocando nessa posição agora, nesses últimos 3 jogos, com a entrada do Galdesani, ele deu um pouco mais de liberdade, pra que eu possa chegar mais ao ataque. E foi aonde eu joguei, como falei, no começo da minha participação aqui, no Corinthians, jogando com o Renato. No Flamengo, jogando com o Luiz Antônio, que fazia essa parceria comigo, né, no meio campo, para que eu pudesse chegar mais no ataque. E agora com o Galdesani. Acho que a gente tem tudo para entrosar ainda mais, para ganhar mais cancha dentro de campo, para que a gente possa melhorar o nosso rendimento. Se meter esse time, desculpa, Gris, mas é porque só para não perder o fio da meada, depois eu prometo que eu fico calado. Se o Atlético jogar com 2 volantes, digamos que o Adilson volte e jogue ao lado do Zé Wes. Aliás, o Alexandre Galo, agiliza aí a renovação do Adilson, hein? Aí joga lá o Adilson e o Zé Wellison, por exemplo. Você poderia compor esse trio sem que o Atlético tivesse um jogador como o Casares? Acha que funcionaria? Pô, eu já joguei assim. Já joguei assim no Corinthians. Joguei assim no Flamengo. Joguei assim agora no Sport. No Atlético de Madrid era a posição que eu mais jogava, na esquerda, e às vezes vinha para dentro. Então é uma posição com mais liberdade. Claro, não vou ficar muito de costa, porque não é a minha característica ficar recebendo bola de costa, mas eu vou ter muito mais liberdade do que eu tô tendo agora com o Galdesani. Ô Elis, ainda dentro dessa questão de posição e função, não sei se você concorda comigo, mas para mim o melhor momento seu nessa passagem sua pelo Atlético foi jogando aberto pelo lado direito com o Roger. Você até chegou a falar, já que não se sentia tão confortável para fazer essa função. Você acha também que foi o seu melhor momento no Atlético, aquele ali? E é de fato uma função que você não se sente confortável para fazer? Que não poderia ser uma opção, por exemplo, para reencontrar o melhor futebol daquele momento? Não foi, não quis dizer que eu não me sentia confortável. Estava vivendo um grande momento e estava cotado para ir para a seleção brasileira. É porque às vezes ele me colocava... Eu até conversei com o Roberto, que é auxiliar. Às vezes ele me colocava aberto na direita. Aí qualquer coisa que dava, alguém tava suspenso, eu tinha que sair da minha posição e ir pro meio. Aí daqui 2 jogos eu voltava pra meia direita, né? Pra ficar aberto na direita. Então às vezes a gente fica trocando muito de posição, acaba se perdendo, né? O jogo, né? O entrosamento de estar jogando sempre na posição. E isso acaba confundindo um pouco, né? Às vezes você tá jogando na posição, vai pra outra, você quer fazer a mesma coisa que você fazia na outra e acaba prejudicando a si mesmo e ao time. Então eu falei isso pra ele e aí ele optou por me colocar no meio junto com o Carioca, também devido à lesão do Adilson. O Adilson ficou um tempo afastado o ano passado e eu acabei voltando pro meio campo. Ô Elias, você chegou no Atlético no ano passado, né? Você soma 36 jogos com o Roger, 10 jogos com o Micali, 16 jogos com o Osvaldo e mais 31 jogos com o Thiago Larga, né? São 4 técnicos, 4 ideias diferentes, 4 maneiras de jogar diferentes, 4 modelos diferentes. E aí o torcedor não, muitas vezes não pensa por esse viés, né? E acredito que para vocês jogadores seja uma diferença muito grande, tanto que se você não teve destaque individual, coletivamente, o clube também não teve nesse período, devido a tantas trocas de treinadores, né? Queria saber se essas 4 características técnicas diferentes também te fazem meio que, em alguns momentos, sentir uma interrogação na cabeça do que realmente é o Elias no Atlético hoje. Em termos de função, não posição, mas função dentro de campo. Acho que você tocou num ponto fundamental. Acho que eu sou a favor da sequência de trabalho, independente dos resultados.
Acho que você tem que manter um treinador no mínimo 1-2 anos no clube, para que ele possa conhecer os jogadores, para que ele possa conhecer a filosofia do clube, o que o torcedor quer. E 6 meses é muito pouco tempo pro Roger, por exemplo. Acho que ele ficou 6 meses, foi muito pouco tempo. Agora acabou ficando mais 6 meses no Palmeiras. E isso é ruim pro clube, é ruim pro jogador. É, o jogador tá conseguindo adaptar, conseguindo entender a filosofia de trabalho, o que o treinador quer. Tem jogadores que demoram mais para entender. Não é 6 meses, é 1 ano, 2 anos. É, na Europa eles contratam um jogador para ficar treinando 1 ano, para poder adaptar o estilo de jogo do treinador, para poder entender a filosofia, o campeonato. E aí aqui no Brasil você troca de treinador, é difícil. Com o Oswaldo a gente marcava no meio campo. Já com o Thiago, ele gosta que a gente pressione na intermediária. Entendeu? O Roger, ele gostava mais de ter a posse. Com o Thiago, ele gosta de ter a posse no campo de defesa, mas no ataque ele gosta de que a gente seja mais rápido, mais vertical. Então, com essas mudanças, acaba prejudicando, sim, o rendimento do jogador, né? E, como eu falei, eu sou muito a favor da sequência do trabalho, para que você possa tirar, sugar o máximo do jogador. Everton, deixa eu dar um recado aqui para quem está preocupado com a segurança da casa ou então do condomínio. Você precisa conhecer a Intelbras, uma empresa 100% brasileira, 40 anos de experiência no mercado e uma linha completa com alta tecnologia. Tem interfone, tem câmeras de alta definição, tem segurança para incêndio, tem tudo o que você precisa para sua casa ou para o seu condomínio. Você que é instalador, é revendedor, quer conhecer os produtos da Intelbras, passa lá na Ceitel, uma loja sempre pertinho de você. Acesse o site ceitel.com.br para saber mais sobre a Intelbras, sempre próxima. Everton Guimarães. Muito bem, 8 em ponto, um rápido intervalo, a gente volta na sequência e continua o papo aqui com Elias. Então é o seguinte, você pode continuar enviando sua pergunta para o 993169898 ou para o Twitter, @Rádio98Oficial. 2 minutinhos e meio só e a gente já volta. Até já. Não saia daí. Arena 98 volta já. Nessas horas, iFood salva. Se você não tem o iFood, baixe logo o aplicativo no celular. Com o iFood, você digita o seu CEP e escolhe entre os melhores restaurantes perto de você. Você pode pedir uma massa, uma pizza, uma comida japonesa, uma sobremesa, o que quiser. E na aba promoções, você vê os restaurantes que dão até 60% de desconto no seu pedido. Na hora da fome, iFood salva. A única rádio que traz notícia boa na velocidade do 4.5G. 98, é claro. Seu evento precisa daquela cenografia de tirar o fôlego ou ainda falta um visual promocional para o negócio? Para criar um ambiente assim, chame quem entende. Da criação de projetos de alto nível a montagens de grande impacto visual, a Âmbar Cenografia é especialista em estruturas promocionais para PDVs, estandes e eventos, sempre com foco no design estratégico. Encante seu cliente, entre em contato conosco e deixe a Âmbar te surpreender. 31-3564-8880. Ambarcenografia.com.br. Mudar nem sempre é uma escolha fácil, mas mudar para o UNIBH é a sua melhor decisão. Transfira seu curso ou faça uma nova graduação com bolsa de até 30% durante todo o curso e ainda garanta sua matrícula com 80% de desconto. E mais, você conta com isenção total da parcela de agosto, mas todas essas condições são exclusivas para o dia 11 de agosto no campus Bonitins. Consulte condições e inscreva-se em unibh.br/transferência. UNIBH. Desperte sua revolução. Seu veículo protegido é com a Auto Truque, a proteção veicular oficial da Rádio 98. Quer andar muito mais gastando bem menos? Vai de 99, o seu carro particular com o melhor preço de BH. Use o cupom Recalcula BH e ganhe 80% off na sua primeira corrida. Recalcular é escolher gastar menos andando no mesmo carro com o mesmo motorista. É usar o típico logo ali do mineiro para ir a algum destino e mesmo que ele seja lá longe, você pagar o melhor preço. Recalcula. Economiza de 99 em BH. Baixe o app.
Arena 98. Ah, essa é boa, hein, Ali? Você buscou bem, né? Vital e sua moto. O Gomide gosta. Ele não tá se mostrando, não, porque o Elias tá aqui, tá meio constrangido. Normalmente ele dança quando toca essa música. Ele gosta. Gosta de rock, Ali? Ah, eu gosto. Não sei cantar muito, não, mas eu gosto. Tô muito eclético. Preferencialmente. Olha, eu gosto muito de Red Hot. É bom, bom pedido. O que você ouve mais? Samba? Eu gosto mais de samba. Toma, gosta de um samba, né? Mais um pra mim. Hip hop. Aqui, ó, seu. Tem um que vem aqui que gosta de outra coisa. É, rapaziada, gosta de um samba mesmo. Rodrigo vai fazer um programa aqui na 98. Ah, já tá negociando, né? Já. Aí, ó, homenagem ao Elias, tocando Red Hot Chili Peppers. Pagode 98. 8 e 4, estamos de volta com a Arena 98, recebendo Elias. Espero que o Rodrigo não esteja ouvindo. Meio campo Atlético conosco aqui hoje, porque aí seu fim pode estar não, próximo. Exatamente. E dando um abraço também no Vinícius, que está acompanhando o Elias aqui, um grande abraço também. Em nome de Claro, é 4.5G de verdade, Auto Truque, 10 anos, proteção e confiança para uma vida mais leve na grande BHP. É na MRV, ligue 4004-9000. Elias conosco, Arena no ar. 4 pares de ingressos para Atlético Internacional, segunda-feira, 8 da noite, no Independência. Para você faturar é muito fácil, tá no Twitter, arroba Rádio 98 Oficial. Diga lá que quer ganhar o ingresso usando a hashtag Arena98. E se for no WhatsApp, 99316-9898, também usando a hashtag para a gente identificar que você quer ingresso do jogo de segunda-feira, Atlético e Internacional. Alexandre Silva vai girar agora no WhatsApp ali as perguntas para o Elias ali. Vamos lá, tem muita pergunta aqui que o Elias já falou. A Adriana Isis está perguntando se vocês, jogadores mais experientes que você citou, conversam muito com Cazares sobre a displicência dele durante alguns jogos ou deixam mais por parte do técnico. O Diego Cardoso também tá por aqui, tá falando do posicionamento. Bruno Nogueira também participando aqui. Gustavo Barbosa, Elias, na sua opinião, por que o time de 2017, com tantos jogadores cascudos, não deu liga? As trocas de comando foram cruciais. Então, essas duas perguntas, Elias. Então, da Adriana sobre o Cazares, né? Se vocês, os mais experientes, conversam com ele. E essa aqui do Gustavo sobre o time de 2017, que era, né? Era bem experiente e acabou não virando. Olha, sobre o Cazares, a gente conversa muito com ele. Ele é muito importante para nós. Tecnicamente, eu falo que ele é o melhor jogador nosso. Só que ele precisa também querer, né? E ele vem demonstrando isso agora. Ele ficou de fora, achou que ia ser vendido. Mexeu muito com a cabeça dele, com o psicológico. Provavelmente deveria ser uma coisa muito boa para ele e acabou ficando. Mas agora ele já entendeu que ele tem que dar bem de campo para poder aparecer outra proposta, né? Então a gente vem conversando com ele para que ele possa focar aqui no Atlético, para que ele possa ajudar a gente, e ajudando a gente com certeza vai ajudá-lo, vai aparecer outras coisas melhores que apareceram, e com certeza ele vai seguir a vida dele, mas ele tem que estar dentro de campo, porque ele é um craque. Eu falo isso para ele, tecnicamente falando, mais uma vez, ele é o melhor jogador nosso, com certeza ainda vai dar bastante alegria pro atleticano. Ô Elias, me chamou muita atenção na primeira ou segunda. Desculpa, Gris, só pra ele responder sobre o time de 2017. O que mudou e por que aquele time não virou? Se as trocas de comando influenciaram nisso aí? Olha, também. As trocas de comando, mas a nossa parte também a gente assume. Né? A gente não rendeu o que era esperado nos momentos mais importantes, nas finais de campeonato, nas decisões que a gente teve pela frente. A equipe não se portou bem, não jogou bem, e aí acabou sendo eliminado. E as trocas de comando também, acho que favorecem muito para que uma equipe não cresça e não continue jogando bom futebol. O Elias, me chamou a atenção na primeira ou segunda resposta sua hoje. Você falou que o Atlético começou o Campeonato Brasileiro, de certa forma, desacreditado. A gente teve até depois de um início ruim no Campeonato Mineiro, o Atlético chegou bem na final, ganhou o primeiro jogo, e me lembro de algumas declarações, inclusive, do presidente, falando que o patinho feio tá virando um cisne e tudo mais. Mas de fato o Atlético chegou nesse Campeonato Brasileiro sem tanta expectativa e hoje tá ali brigando na parte de cima da tabela. Você acha que o Atlético hoje é um time que se coloca em condição de disputar o título do Campeonato Brasileiro?
Você acha que a missão tem que ser buscar uma vaga na Libertadores e lá na frente, se tiver condição de chegar no título, brigar por ele? E até dentro disso, qual pode ser a importância para vocês de não estar disputando mais nenhuma outra competição paralelamente, né? Enquanto os times estão nessa loucura de calendário, o Atlético vai ter algumas semanas livres para trabalhar. Acho que sim, acho que no começo do ano a gente começou desacreditado. Tivemos a troca do Oswaldo no meio do campeonato, bem no início, né, do ano. Os grandes jogadores que a gente tinha saíram, acabaram saindo. A gente viveu aquele momento de incerteza e o Thiago conseguiu, através do trabalho, montar uma equipe muito forte, competitiva, que fez um baita jogo, né, o primeiro jogo de final. As duas semifinais contra o América jogamos muito bem também, e deu aquela expectativa de que poderia vir bastante coisa boa, né? E é normal você oscilar. Acho que quando você tem bastante mudança, tem muita mudança, né, dentro do elenco, é normal você oscilar. E a gente acabou oscilando em alguns momentos, só que a gente já demonstrou que a gente tem qualidade, acho que a gente tem vontade, a gente tem gana de vencer. A gente demonstrou isso recuperando logo depois da eliminação da Sul-Americana, colocando a equipe no topo da tabela. Eu acho que a gente tem qualidade, juntamente com o Thiago, que demonstrou que sabe montar a equipe, que sabe fazer a equipe jogar um bom futebol, para que a gente possa brigar na parte de cima da tabela. Ô Elias, a gente discutia aqui no primeiro bloco, antes da sua chegada, a respeito do jogo do Cruzeiro ontem, né? O Mano, ele é um treinador que você conhece muito bem, trabalhou com ele, em que fazer gols no time do Mano é uma tarefa um tanto quanto difícil, né? Eu não vou pregar aqui que ele é um técnico defensivista, não é essa a questão, é porque ele é um técnico que já venceu na carreira, e para vencer você precisa também ter algumas boas características ofensivas, né? E que de vez em quando ter um time muito pragmático pro torcedor é chato, mas pro jogador traz uma certa segurança dentro do campo, acredito, né? Quando você percebe que o seu time não é tão vulnerável. Você acha que o Atlético ainda busca um caminho como esse? Porque ofensivamente os números provam, é um time que sabe e cria fazer gols. A gente até falava aqui na segunda-feira, na terça, o Atlético estatisticamente é o time que mais trabalha a bola para fazer gols em ataques posicionais no Campeonato Brasileiro, mas vem sofrendo muito na defesa. Você acha que vai ter que dar um passo atrás na ofensividade para corrigir isso? Eu acho que, comentando sobre o Mano, ele sempre montou uma equipe a partir da defesa, né? E aqui no Galo, por característica, tem que montar a equipe a partir do ataque, né? Senão o torcedor vai exigir que a equipe jogue pra frente. Como eu falei, às vezes você coloca três jogadores no meio, o torcedor já começa a falar, pô, vai jogar com três volantes, vai jogar recuado, e às vezes não é. Às vezes é uma característica do jogo que permite isso, né? Eu acho que sim, a gente vai ter que repensar algumas coisas, encontrar uma forma de ter mais equilíbrio no campeonato, porque, como eu falei, criar é muito mais difícil do que destruir. Acho que, então, a gente está fazendo a coisa mais difícil e deixando de fazer a mais fácil. Então é tentar ter essa estabilidade dentro de campo, né, esse equilíbrio, para que a gente possa sofrer menos gols, né, possa continuar fazendo os gols. Claro que não vai ser tudo isso que a gente já fez até agora, pode ser que diminua um pouco, para que a gente possa também ter um equilíbrio para que possa vencer os jogos, porque é isso que dá segurança. Isso que dá confiança pro torcedor acreditar, vencer jogos. Você acha que pinta um pouco de nervosismo? Tá ganhando um jogo, aí lá no finalzinho, como tem tomado gols no final, você acha que esse nervosismo pinta no final do jogo? Pô, mas de novo, aconteceu de novo. Os caras batem cabeça no final do jogo, aí tomam um gol pro Palmeiras. Batem cabeça, tomam um gol pro Bahia. Isso passa a ser um drama no dia a dia dentro de campo ou não? Ou você acha que os jogadores mais jovens sentem? Como é que você analisa esses problemas que vêm acontecendo? O Gomide até fez um levantamento. O Atlético é o time que mais toma gols depois de que tempo de jogo, Gomide? Nos últimos 15 minutos. É a parte física, é desatenção? O que você acha que acontece, Elias? Olha, a parte física não é, porque a gente... Vocês estão muito bem fisicamente? Estamos muito bem fisicamente. A gente vem fazer um trabalho físico com grande, professor grande, muito bem feito. Acho que a nossa equipe é uma das que mais corre. Foi passado um vídeo, se não me engano, da França, e bate muito com aquilo que o Thiago prega, aquilo que o grande prega.
sobre os sprints. Ah, o vídeo do Deschamps. Isso. Interessante o vídeo. E o Thiago já tinha falado isso antes desse vídeo vir na mídia, né? Cobrando isso no jogo do Grêmio. Foi um jogo que a gente foi um pouco abaixo no nível de intensidade. Já o jogo do Palmeiras a gente mudou completamente, né? A gente foi intenso, pressionou o adversário, teve mais posse, os sprints foram acima de 25 km por hora, foram na média que a gente vinha fazendo, até mais, e a gente manteve nesses últimos jogos. Acho que fisicamente não é, como eu falei, são vários fatores, falta de atenção, às vezes um jogador que entra para dar um toque mais refinado na bola ou atacar um pouco mais, não vai saber marcar, não vai saber posicionar, né? Às vezes falta um pouco de atenção, às vezes falta um pouco de leitura tática para entender e respeitar o momento do jogo. Às vezes o jogo tá acabando, você não precisa mais atacar. Só que no DNA do atleticano, se você defender, eles vão começar a chiar na arquibancada. Só que eu falo, quem vai chutar a bola são os jogadores. A torcida vai chiar, vai xingar, vai cobrar. Mas a gente tem que ter o discernimento e a tranquilidade de saber segurar o jogo na hora que tiver que segurar. O Elias, tem duas perguntas aqui em comum. Antes disso, mandar um abraço pro Fábio, que tá assistindo isso com a esposa dele, a Andréia, as filhas, a Cecília e a Bia. O Bruno Botinha também perguntou. O Atlético sofreu uma reformulação em meio ao campeonato, né? Saiu o Otero, que tinha um tempo já de casa, já tinha disputado o Brasileiro, sabia mais ou menos como que funciona a competição, né? E chegaram jogadores, dois estrangeiros, né? O Tiara e o Terence, que não tem vivência no Campeonato Brasileiro, disputavam outra competição que tem outro ritmo, outro tempo, outro espaço com relação a como poder jogar. O Atlético ainda trouxe dois jogadores muito jovens, o Natan e o Leandrinho, para serem peças de reposição nessas saídas. O quanto que você acha que o papel seu, do Fábio, do Ricardo, do Léo, do Vitor, vai ser ainda mais importante nesse objetivo de buscar uma vaga da Libertadores, ou quem sabe até brigar pelo título, por não ter tantos jogadores que têm a vivência no Campeonato Brasileiro e a familiaridade de disputas com esses times? Acho que a responsabilidade é enorme, a gente sabe disso. Acho que desde de sempre, né? Quando chega jogadores no elenco com a bagagem do Ricardo, do Fábio, a minha, do Vitor, do Léo, eu acho que automaticamente você já ganha uma responsabilidade enorme, porque você já viveu muita coisa no futebol e vários meninos não passaram ainda. Então você tem que passar para que eles possam pular alguns obstáculos, né? Sobre os estrangeiros, eles têm que ter o tempo de adaptação. Às vezes um jogador consegue adaptar o mais rápido possível, que é o caso do Xará. Parece que vem jogando há 2-3 anos aqui no futebol brasileiro, já vem rendendo aquilo que se espera dele, né? O Terence ainda vai ter que ter um pouco mais de calma, que ele vinha do Campeonato Uruguaio, que não é tão competitivo como o colombiano é, né? Então vai ter que ter um pouco mais de paciência, mas ele já mostrou qualidade nos jogos. Um jogador que bate bem na bola, que tem bastante técnica, mostra isso nos treinamentos. E com certeza vai dar bastante alegria, né? Como eu falei, como eu gosto da sequência do trabalho com o treinador, eu gosto da sequência também com os jogadores, porque você já está entrosado, você já está adaptado ao estilo de jogo do seu companheiro, né? Do caso do Roger Guedes, ele jogava no Galo como se tivesse 3-4 anos. Maior naturalidade possível, né? Então a sequência também de elenco é importante para que a equipe possa vencer campeonatos, né? Então a gente vai ter que passar por essa reformulação, por esse trabalho árduo novamente, para que a gente possa reconstruir uma equipe novamente competitiva e que possa definitivamente deixar o Atlético brigando por títulos. Ô Elias, o Thiago Somavila é torcedor, tá mandando aqui usando a hashtag Arena98, perguntando por que quase sempre você, segundo ele, é o último homem a recompor as linhas de defesa. Você nota isso? Não. Eu sou agora do tripé que a gente joga, eu sou o primeiro a dar a pressão, né? Não vou ficar contando nossa tática aqui, senão o adversário vai. Mas eu sou o jogador que dá pressão, né, no homem da bola, normalmente no zagueiro, no volante.
E às vezes você fica um pouco longe para recompor. Você dá o bode no zagueiro, o zagueiro dá o chutão na zaga, você fica um pouco longe. Então já é treinado isso. Para que eu possa recompor, sim, né? Mas eu não vou recompor como se estivesse jogando na linha dos volantes. Às vezes eu tô na linha do com o Ricardo, com o Luan, com o Xará que vem jogando, para que eu possa pressionar o zagueiro. Ô Luan, quero ampliar. Ô, Elias, quero ampliar um pouquinho o debate. A gente teve aqui há duas ou três semanas atrás com o Leandro Zago, que é técnico do Sub-17 do Atlético, foi campeão da Taça BH, inclusive. É, e ele falava a respeito dos jogadores, principalmente os mais jovens hoje em dia, que saem ali do ambiente de trabalho, vão para casa e não querem nem saber de futebol. Qual é o seu comportamento? Você gosta de assistir futebol? Quando você tá no seu momento de folga, você assiste jogos, outras ligas, seus próximos adversários? Como é que é seu comportamento? Olha, eu vivo isso daí, né? Isso é a minha vida desde sempre. Eu acompanho tudo sobre futebol, sempre quando eu posso, né? Eu sempre vendo jogos, acompanhando, vendo jogadores da minha posição, novos talentos que surgem ali no meio campo, para que eu possa também aprender com esses jogadores novos. Eu acho que eu sempre falei isso, o dia que eu deixar de viver e de amar o futebol, eu vou parar de jogar bola, né? Então eu vou procurar fazer outra coisa. Eu vivo isso, eu dependo disso, é meu trabalho, é meu sustento, e além disso é aquilo que eu gosto de fazer e é aquilo que eu me apaixonei desde quando eu tinha 5, 6 anos. E ainda dentro disso, você falava agora há pouco da Liga Uruguaia, né, que o Terrans estava jogando, que não é tão competitiva. Se a gente for pegar o Campeonato Brasileiro e comparar, por exemplo, com os principais campeonatos do mundo, às vezes parece que estamos jogando outro esporte aqui. O jogo é muito mais lento, é muito diferente, às vezes, o jogo que é jogado aqui no Brasil. Por que você acha que a nossa distância é tão grande, assim, dos nossos campeonatos? Claro que tem a questão técnica dos nossos melhores jogadores, a grande maioria estar lá. Mas o que você acha que falta para o nosso campeonato ser mais competitivo? Então, acho que a gente está caminhando para que possa ser mais competitivo, né? O jogo, eu digo, né? Não o campeonato, porque eu sempre falo que o campeonato brasileiro é o mais difícil do mundo. Você não sabe quem vai ganhar. Mas dentro do jogo, acho que a gente já vem jogando em espaços menores, né? As linhas já estão mais próximas. Claro que ainda requer tempo, requer mais paciência. Eu acho que essa globalização ajudou bastante no futebol, para que a gente possa estar vendo jogos que passam lá fora e os treinadores possam estar acompanhando também treinamentos, para que possam estar implantando no dia a dia de trabalho. E isso requer tempo. Requer tempo, requer anos, para que a gente possa atingir o nível tático, né? Falando, o nível de intensidade do campeonato europeu. Muito bem, deixa eu dar um recado para você que tá ligado aqui, ó. Você que é associado ao Auto Truque, que tá com uma super novidade para você, que o aplicativo já é disponível na Apple Store, também no Google Play, e ele te dá acesso à segunda via do boleto, indica as oficinas parceiras mais próximas e você ainda ganha um guia de benefícios com vários descontos no comércio de Belo Horizonte. Então você que é associado, não perca tempo, baixe agora o aplicativo do Auto Truque. Para você que ainda não é, liga lá 3789-1127, é o telefone para você ligar e fazer sua cotação. Auto Truque 10 anos. Proteção e confiança para uma vida mais leve. Olá, Gui. O nosso colega de Rádio 98, Eduardo Panzi, estava agora entrevistando o Thiago Largue no canal de televisão. Mas eu chamo ele de Largue, não de Elias. Eu chamei o Elias de Largue? Chamou. O Elias, o Largue estava agora dando uma entrevista num outro canal, TV, como é que chama a TV lá? TVC? É, TVC. TVC, né? Do Afonso Alberto. Grande Afonso. E o Eduardo está dizendo aqui que o Largue acabou de falar lá na entrevista que prefere que o Elias, é na BH News, na TVC não, mudou para BH News agora. Tá dizendo aqui, ó, o Largue acabou de dizer que prefere que o Elias ataque o marcador de frente, correndo para frente e não recuando, recompondo. Ele é o primeiro a marcar, você acabou de falar isso aqui, né? Então, o Larga acabou de confirmar isso lá, sem saber que você estava falando isso aqui. Você tá entregando a tática, ele também, pra ficar tranquilo. Então, o Larga vai mudar. Então, o Larga entregou lá, você entregou aqui. Se brigar com você, você briga com ele. Eu falei lá, mas você falou lá na BH News também. Nossa, onde é que eu tirei TVC? Mas, enfim, o André Salles, já é meu colega de Band, e ele mandou uma pergunta aqui, ele já havia falado comigo lá na Band. Ele falou, Everton, por que que esse time é tão frio e não cria, não tem uma sinergia com a torcida? Vocês não têm aquele negócio de chamar a torcida e tal? É uma impressão dele, André, ou por causa de tantas críticas, vocês acabam ficando chateados e tal, e não compram essa sinergia com a torcida, não chama a torcida, vocês não vibram, segundo o André, vocês não vibram com a torcida, e a torcida
diz segundo o André, que é um grande atleticano, ele sente muita falta disso. E aí? Não, acho que ele exagerou um pouco, né? Pode ser que aconteça isso em alguns jogos. Como você falou, devido à crítica recebida, mas a gente tenta tratar isso com uma naturalidade, né? Eu acho que sim, acho que pode ser que aconteça isso, mas também a gente cobra o torcedor para que também abrace a gente em momentos difíceis, como abraçou a gente no jogo contra o Paraná. A gente quer o torcedor atleticano como estava lá no jogo do Paraná. Um jogo difícil, um jogo duro, né? Tinha um momento do jogo que era mais fácil a gente tomar o gol de empate do que fazer um gol, e o torcedor estava ali jogando junto com a gente. A gente quer criar essa química, né? E nós jogadores, pode ter certeza que a gente vai sim jogos dentro de casa, tentar chamar mais o torcedor para que possa estar jogando junto com a gente aqui no Independente. O Largue é um treinador... Não, pode ir. Pode ir. Depois o Largue é um treinador mais tranquilo, ele dá um dispor de vez em quando em vocês também. Ele passa uma ideia de ser um treinador. Eu tenho um certo incômodo com isso. Eu gosto de nego doido na beirada do campo. Simeone, Adilson Batista, esse cara louco. Eu gosto de louco. Lisca. Eu gosto de jogador que dá porrada, eu gosto do Lisca. Mas enfim, é gosto, né? O Largue, ele dá umas broncas também. Ele é aquela tranquilidade que a gente vê ali. Não, ele dá. Ele dá bronca, né? Mas mais do que isso, ele mostra o erro, quando a gente comete algum erro, né, nos jogos, durante a semana, durante os vídeos, não é apontando, né, acusando, mas mostrando os erros para que a gente possa melhorar. Isso é fundamental no futebol, né? Você comete erros, né? Futebol, se ninguém cometesse erros, não sairia gol. E através das palestras que ele faz, mostrando erro, a gente tem corrigindo muitas coisas. Isso é um ponto importante no princípio de carreira dele. Só duas perguntas aqui no WhatsApp. O Bruno, do bairro Milionários, e o Luiz Carlos, eles perguntam quase a mesma coisa, só que ao contrário. Eles estão perguntando, o Vitor vem se sentindo inseguro devido ao momento que a defesa vem passando, né? A defesa vem sofrendo muitos gols, muito criticada, ou é o contrário? É a defesa que está se sentindo muito inseguro porque o Vitor vem tomando muitos gols? Como é que é essa relação? O que está acontecendo ali atrás na relação Vitor, zagueiros do Atlético? Porque o Vitor, né, ele tem sido muito criticado nos últimos jogos por gols que ele vem tomando e que ele não tomava, tanto que ele é ídolo do torcedor do Atlético. E a defesa também sendo criticada. Como que tá essa relação ali dentro de campo? Tem insegurança dos dois lados? Como é que tá sendo isso, Elias? Olha, não tem insegurança, como eu falei no começo. Quando tomamos um gol, é uma queda de avião. Desde lá no início, que alguém deixou de pressionar, alguém tava mal posicionado, e o último obstáculo é o goleiro, né? A culpa não é do Vitor, a culpa não é da defesa, nem do meu campo, são de todos. Né? Incluo também, às vezes, o Thiago. Então, a gente tem que trabalhar para que possa corrigir isso. Insegurança não tem como ter insegurança um goleiro que disputou a Copa do Mundo. Né? Um goleiro que conquistou o que conquistou aqui no Galo. Então, ele é o nosso goleiro. E no jogo do Paraná, ele foi o melhor em campo. Pelo que eu vi aí, fez inúmeras defesas. Então, não tem segurança. É mais questão de momento, questão de falar mais, de posicionar melhor, e nós jogadores assumir um pouco mais a leitura do jogo, para que a gente possa evitar gols, porque são gols evitáveis, né? Ô Elias, você respondia pro Gritz a respeito dessa vivência fora da dia a dia de treino, jogo, enfim, que você acompanha muito futebol, né? E o esquema que o Thiago Largue utiliza, né? Muitos times europeus também utilizam um 4-3-3, né? Só que na Europa os caras têm tempo de recuperação, a logística é muito mais fácil, né? As distâncias, né? E pra se jogar dessa forma, você precisa estar descansado, vamos dizer, dessa forma, né? Você acha que em alguns jogos há de se abrir mão, porque tá certo que o Atlético agora só tem o Campeonato Brasileiro, no jogo do Bahia vai ter uma semana pro Inter, depois vai ter uma semana pro Santos. Aí é possível recuperar totalmente os atletas, mas num batidão jogar, entre aspas, só com um volante é algo que de vez em quando é difícil pelo calendário e todas as questões que estão aí no futebol brasileiro. Complementando a pergunta, né? Eu acabei de responder, né, sobre a intensidade da Europa, a intensidade aqui.
Lá as distâncias são mais curtas, são menos jogos. O time vai para uma cidade, acabou o jogo, ele já tem o voo fretado para voltar, ou um trem, para voltar no mesmo dia e fazer a recuperação no seu centro de treinamento. Os times que jogam a Champions têm um calendário especial. No mínimo, as equipes têm 3 ou 4 dias para recuperar. Joga às vezes na sexta ou no sábado, só joga depois na quarta-feira na Champions. Quem joga na terça, joga na sexta. Então lá há esse calendário especial, né? Há essa... Esse cuidado, né? Essa preocupação com as equipes que vem tendo um calendário cheio. Né? Mas um calendário cheio, se for ver... Não sei, acho que o Marcelo chegou à final da Champions, fez 50 jogos. Aqui a gente faz 70. O Ceará já jogou 49 esse ano. Então... Já jogou metade do ano, ele fez quase o mesmo número de jogos que o Marcelo fez. Então esse rodízio que acontece é interessante, tem que ser feito mesmo. A intensidade é maior, a distância é maior, a velocidade do jogo é maior, fisicamente vocês são mais exigidos. Aliás, tem uma pergunta aqui sobre essa questão da parte física, do Ramon. Tá falando aqui, ó. Por que os jogadores mais jovens, segundo ele, estão cansando muito? Você corre os 90 e não pede pra sair? É questão. Não, mas é questão de adaptação. Às vezes eu corto o caminho. O jogador mais novo não tem essa malícia ainda, né? Essa experiência. Então teve um lance no jogo contra o Bahia, que o Patrick foi pra um caminho errado. O cara mandou a bola pra direita e eu correr pra esquerda. Ninguém entendeu nada. O Patrick, depois tem que pegar com o Elias aí pra você cortar a volta. Às vezes corre muito, falta oxigênio pra pensar, cara. Agora, olha aqui o que é a cabeça do torcedor. Presta atenção aqui. O Ricardo da Namídia mandou aqui o seguinte: peça pro Elias dar carrinhos, bico na bola pra arquibancada, que a torcida abraça. A gente ama isso. Olha isso, cara. Tá vendo só? Eu prefiro fazer gol, dar assistência, é melhor, pô. Qual foi a pior derrota sua no Cruzeiro? No Atlético? Foi algum clássico ou não? Acho que a pior derrota foi a final, né, do Mineiro. Que a gente vinha de um grande jogo, né? Sofremos um gol no final, praticamente aquele gol que deu o título pro Cruzeiro, e a gente ficou muito abatido, né? Depois daquela final, e na sequência a gente fez 2 jogos horríveis, né? Um contra o São Lourenço e outro contra o Vasco, né? A gente abateu muito porque a gente já tinha expectativa, né? Não, mas a gente sabia que era muito difícil, né? E a gente sabia que se o Cruzeiro ia ter que suar sangue pra vencer a gente. E acabou, né, sendo ajudado com a expulsão do Otero, né? Tava 1-0, mas desde então o Cruzeiro não vinha atacando mais a gente. Aí o Otero foi expulso, aí, né, praticamente eles apertaram o botão do Mineirão e virou uma ladeira. E é difícil segurar uma equipe do Mano, né? Com um jogador a mais, dentro de casa. Então, a gente se abateu muito, mas... A gente recuperou, que era uma final, o torcedor precisava disso, né? Nós jogadores precisávamos, era o primeiro título do Thiago, então a gente ficou muito triste com isso. Você falou de cabeça de torcedor, sei que você vai sair para o intervalo já, mas o Cris, que é um grande atleticano, está acompanhando o programa aqui, me mandou uma mensagem, porque está preocupado, falou que é um grande fã do Elias, o Elias precisa ficar muito tempo no Atlético ainda para se tornar um ídolo do clube. Planejamento da sua carreira, o Elias, passa por ficar mais tempo no Atlético, passa por jogar quanto tempo, você já pensa na sua carreira, no que você vai fazer depois que encerrar sua carreira, como que você faz esse planejamento? Olha, a gente pensa o que vai fazer, se vai continuar no meio do futebol, se a gente vai sair de vez, só como eu falo, eu gosto muito de futebol, eu amo futebol e eu acho que eu não vou ficar muito tempo longe, né? Vou estudar, vou me preparar, vou ver o que o mercado vai precisar, se o mercado vai precisar de mim em algum momento, né? Seja treinador, auxiliar ou na parte, né, da gerência, essas coisas, né? A gente pensa assim, né? Mas, planejamento de carreira agora, jogando, ficar aqui no Atlético. Sincero, eu tô muito feliz aqui, cara. Apesar das críticas, apesar de ser o alvo, né, das derrotas, eu tô muito feliz aqui em BH, né? Já falei outras vezes que queria aposentar no Corinthians,
por ser minha casa, por ser de São Paulo. Acho que isso queimou o filme? Olha, o torcedor fica chateado, mas o torcedor tem que entender, porque eu sou de São Paulo, cara. E qualquer um quer trabalhar na sua cidade, né? Ainda mais, né, num lugar onde eu sou ídolo, né? Mas eu vivo, tô vivendo bem aqui, tô muito feliz aqui. Muitos acharam que eu ia surtar, que eu ia, né, perder a cabeça quando eu fiquei na reserva, e muito pelo contrário, cara. Continuei trabalhando. Né? Ah, mas você ficou puto, vai. Porra, óbvio. Eu não gosto de ficar no banco, eu não gosto nem de sair. Eu já falei isso pro Thiago. E às vezes eu vou ficar puto, mas ele, eu vou pedir desculpa pra ele, vou respeitar sempre o treinador, porque é ele que toma as decisões, né? Mas é meu perfil, aquilo que eu falo, eu amo aquilo que eu faço, né? E quero estar sempre dentro de campo. E vou ficar puto, vou ficar chateado, mas vou entender, vou respeitar e vou continuar trabalhando para que possa ou ter oportunidade de jogar ou, né, não sair dos jogos, né, quando estiver jogando. Pô, aqui o nosso patrão xinga a gente, o Rodrigo, a gente vai, entra no carro e vai xingando até em casa, mas no carro, sozinho, pra não dar motivo. 8h34, vai pra um rápido intervalo, tem recado aí, Ale? Não, vamos pro Boris Feldman. Ah, Boris Feldman e o Autopapo. Eu volto com duas perguntas boas aqui pro Elias. Opa, isso é bom, 8h34, então, rápido intervalo, não saia daí, Elias conosco aqui, continua enviando suas perguntas, aliás, são tantas, mas tantas, muitas ficaram sem resposta. Até já. Arena 98. Agora na 98 FM, Mopar apresenta Auto Papo. Mopar, serviços, peças e acessórios para o seu Fiat. Auto Papo é um oferecimento de Automax Fiat, 38 anos dirigidos a você. Haja e Via Expressa. bigusados.com.br, mais de 700 seminovos para você comprar barato de verdade. E Recreio, a concessionária completa. O que diz a lei seca a respeito da bebida no automóvel? Ora bolas, diz que o motorista não pode beber. Para isso é que tem blitz, tem bafômetro e penalidades rigorosas. Mas a pergunta é outra. O que diz a lei seca a respeito da presença da bebida, da garrafa de bebida alcoólica dentro do automóvel? A lei seca não diz absolutamente nada, embora muitos digam que bebida alcoólica só pode ser transportada no porta-malas do carro. Uma informação que não procede. A garrafa de bebida pode ser levada dentro do automóvel, porque o bafômetro não é pro carro, é pro motorista. Mas se um policial para o carro numa blitz e vê a bebida lá no seu interior, só pode pedir o teste do bafômetro para o motorista, mais nada. Auto Papo. Ajuda uma instituição a aumentar as doações. Este mês, a Rádio do Bem abraça a causa da Associação Família de Caná, que cuida de dependentes químicos. Você pode colaborar doando principalmente cesta básica e material de limpeza. Mais informações no 3462-9221. E se você quiser indicar uma instituição para o projeto, envie um e-mail para aceleradoresdevida@98fm.com.br. Aceleradores de Vida, mais próximos de um mundo melhor. A rádio que conecta você na web e na TV. 98, é claro. Agora você pode estudar em uma grande universidade. Chegou a Bolsa Social PUC Minas. Com a Bolsa Social PUC Minas, você tem até 60% de bolsa em uma das universidades mais respeitadas pelos empregadores do Brasil. Isso mesmo, até 60% de bolsa, válidos para primeira graduação, transferência e nova graduação na PUC Minas. Informe-se pelo pucminas.br/bolsa. PUC Minas, mais que uma universidade. Hoje em dia, é natural a gente querer economizar em qualquer oportunidade. Mas é sempre bom se perguntar, o quanto vale a sua confiança? A Uber investe muito em tecnologia e estrutura para contribuir com a segurança dos mais de 20 milhões de brasileiros que confiam nela para buscar transporte prático e barato no seu dia a dia. Pensando na sua tranquilidade e no seu bolso, vale a pena ir de Uber. Uber. Confiança começa com o nome. Quem tem Unimed, tem mais. Ligue 4020-4020. Unimed BH e a hora certa. 98, 8h36.
Fuja das armadilhas do trânsito. De segunda a sexta, a partir das 6 da manhã, você ouviu Rota 98. Pontos de congestionamento, rotas alternativas, as principais informações sobre o trânsito e a sua participação ao vivo. 98, é claro. Oferecimento Claro e Auto Truque. Josie's on a vacation far away. Come around and talk it over. So many things that I wanna say. You know I like my girls a little bit older. 8h38, o pessoal tá dizendo aqui, Alex, você capricha nas músicas à noite e de manhã você não toca música boa. Mentira, eu te defendo, eu te defendo. Ai, isso é mentira. Ciúmes. Isso é calúnia, são caluniadores. É. De volta aqui com o Arena 98, para os últimos 20 minutinhos com Elias aqui. O Elias vai pagar o jantar já já, amigo. Já falou aqui, e você acha que nós vamos perder? Bola rolando pela Copa do Brasil, jogo de ida. Bahia 0, Palmeiras 0 ainda. Cadê? Deixa eu ouvir meu plantão esportivo. E aí, Grice? Tá 0-0, Everton. Se eu não me engano, tá com uns 30 e... Não, 20 minutos. 20 minutos. 21. Nessa animação de plantão. Mas o... Mandaria embora amanhã. Dá, não. É meu plantão e entra assim, eu mando embora amanhã. Dá, mas não. O Palmeiras tá dando um calorzinho no Bahia, viu? Ai, quase que o Palmeiras faz o gol. 8h39, o Ale tá ali recolhendo as perguntas, separando as perguntas que chegam pelo WhatsApp 993169898. E o Gomide também tá ali, digitando. Tem negociação à vista aí? Tem alguma informação aqui, eu vou dar no finalzinho do programa, mas é sobre o Cruzeiro. Daqui a pouco eu passo, no final do programa. Vamos dar um giro então, Ale? Vamos lá, muita pergunta boa aqui pro Elias. Tem uma aqui, ó, do Danilo Fernandes, não é o goleiro do Inter, mas ele tá perguntando, Elias, você falou no último bloco, né, sobre que você ficou puto quando saiu do time, é normal, jogador. Mas o que você acha sobre reclamação de jogadores a serem substituídos? Isso não pode tumultuar o ambiente, tirar um pouco da autoridade do técnico e, às vezes, servir de mau exemplo. Além dessa, tem duas aqui também, do Rafael Nunes e do André, lá de Betim. Ele perguntando que você jogou no Flamengo e no Corinthians, dois baita times aí de Rio e São Paulo. Se é diferente o tratamento da arbitragem com os times fora do eixo Rio e São Paulo, você no Atlético está sentindo isso agora? Ou se vê se é igual? Sobre a primeira foi... Sobre a reclamação dos jogadores quando sai do jogo, aquela coisa. Sim, tem que ter uma moderação, né? Eu mesmo, uma vez, saí com o Thiago e peguei a garrafa, né? Ter sido substituído. Depois falei com ele, pedi desculpa, falei que respeitava, né? Mas fiquei chateado mesmo, porque não queria sair. Né, mas eu tenho que respeitar. E acho que tem que ter. Pode ficar puto, chateado, mas eu sempre falo. Eu, aquele dia, para perder a cabeça, é melhor reclamar dentro do vestiário, na salinha, que ninguém fica sabendo, não causa polêmica. E aí você consegue resolver as coisas, né? Você conversando, olhando no olho. E eu até dei essa dica pro Guedes, né? Depois, quando ele fez aquilo lá em Florianópolis, para que ele pudesse falar com o treinador, pudesse dar a opinião dele. Entendesse o porquê que ele estava sendo substituído e acabou ocorrendo essa conversa. Sobre a arbitragem, eu acho que, cara, os caras erram para todo mundo. Cara. Às vezes vai favorecer a gente, vai favorecer times do Rio, vai favorecer times de São Paulo, né? Só que ultimamente tem prejudicado e muito a gente, né? São vários lances e custaram até pontos, né? Falta de critério. Né? Acho que essa questão de favorecer times do eixo Rio-São Paulo, acho que não, porque eles também são prejudicados. Já passei por várias situações, tanto pelo Flamengo, tanto pelo Corinthians, né? Só que aqui no Galo tem sido praticamente todos os jogos tendo alguma coisa diferente. Já contou pra alguém por que do menos é mais? Não, foi uma brincadeira. Até você falei não pode contar pra nós até assim? Até falei com o Robinho sobre isso. Porque a gente perdeu grandes jogadores, cara. Eu sempre falei que eu gosto de estar com grandes jogadores ao meu lado. Só que a gente perdeu e chegou jogadores que estavam começando a surgir, né? E que se tornaram o que é hoje, que foi o caso do Roger Guedes. Ele até tá naquela foto, né? E até falei com o Robinho, falei com o Fred sobre isso, né? Eles levam numa boa, porque são
né, dentro de campo vão ser meus rivais, mas fora de campo continuam sendo grandes amigos. O Elias, até nessa questão da experiência aí do elenco, né, a gente já falou, você já falou a respeito do Tiara aí, do Terans, que vai precisar de um tempo de adaptação. Ao que tudo indica, né, se o STJD não prejudicar pro próximo jogo contra o Internacional, a tendência é a repetição do time, né, e coincidentemente tem apenas um novato, que é o Tiara, os restantes já estavam no, e o José Welison, né. Você acha que encontrar uma formação em meio ao campeonato aí também vai ser um trabalho que o Thiago Largue vai perder algumas noites de sono, porque naquela reta final até a 12ª rodada a gente já sabia qual que era o time do Atlético. Agora a gente pode dizer que não sabe ainda, né? Eu acho que ele já deu mostras da equipe que ele vai utilizar nessa sequência do campeonato. Claro que isso não é uma coisa exata, né? Pode ser que tenha jogos que ele possa soltar mais o time, e outros jogos possa prender mais o time, mas o padrão de jogo será o mesmo, né? Acho que já ficou definido isso, né? Não adianta a gente fugir do nosso padrão, da nosso tipo de pressão, da marcação, do nosso jeito de jogar quando tem a bola. Já tem um padrão, ele tem um jeito de jogar, que gosta de jogar, conseguiu implantar isso no primeiro semestre, e agora ele tá dando sequência com outros jogadores, e a gente já vem entendendo isso, né? Já fez grandes jogos, né, depois da volta do campeonato, e ele vem dando mostra que vai manter esse time praticamente com o Galdesani, né? Na função aí de meio campista, né? Com o Luan, e a sequência de jogos vai dar bastante entrosamento, né? E confiança para que a gente possa continuar jogando um bom futebol. Ô Elias, a gente tá no Palmeiras e Bahia aqui agora, o Daronco, que aliás esse aí você não reclama não, aposto que esse aí pode roubar a vantagem que você não reclama dele. Mas tem medo dele, é grande. Tá consultando o VAR aqui, inclusive essa é a primeira vez, né, que um árbitro vai consultar o caixa eletrônico ali na beira do campo. Você falava a respeito da arbitragem, né, que eles erram bastante, aí eu queria tocar em dois assuntos com você a respeito de arbitragem. A primeira é se você não concorda que os jogadores brasileiros também fazem de tudo para não ajudar, atrapalham o tempo inteiro o trabalho da arbitragem. E a segunda é se vocês não acham que caberia um pouco aos jogadores, principalmente aos mais experientes como você, uma cobrança de certa forma na diretoria dos clubes que preferiram dar de ombros pro VAR no Campeonato Brasileiro? Eu acho que o jogador, ele tem uma parcela muito grande nisso, né? A questão da arbitragem, porque falo, né, como jogador, né? Nós, a gente não consegue ajudar o árbitro. A gente quer ganhar e faz de tudo pra ganhar, né? Então, se o árbitro prejudicar, às vezes é um lance que você pode falar, ó, não fiz nada, a gente acaba ficando quieto porque a gente quer ganhar de qualquer jeito, né? E devido também à pressão por vitórias, né? Às vezes a gente acaba sendo desonesto, né, em algumas jogadas, alguns lances, para que a gente possa vencer os jogos, né? Eu acho que a gente tem um papel fundamental nisso, e a gente pode sim ajudar o árbitro, desde que ele queira ser ajudado também, né? Porque tem muito árbitro que é um pouco arrogante, um pouco prepotente, que não quer ajuda, não quer conversar, e às vezes a gente bate os ombros e fala, né, você não quer ajudar, então a gente vai prejudicar ele, né? A questão do VAR, eu acho que é uma questão em que a CBF tem que assumir, né? Porque é um bem que vai ser usado pro futebol, né? Pros seus árbitros. E eu acho que a CBF tem que assumir isso, colocar e até acabou. Fazer igual a FIFA fez, igual a maioria das ligas já tá começando a implantar isso lá. Assumir, colocar, e os clubes aceitam. Acho que não tem que deixar na mão dos clubes decidirem algo que será importante pro crescimento do futebol. Muito bem, aqui ó, são 8:47, 8:47, o VAR sendo consultado, o Daronco agora voltando ao gramado, para você que tá ouvindo a 98, então ele consultou. Na internet já tem o resultado. Vai tirar o cartão vermelho. Então ele tirou o cartão vermelho, eu falei que no ato do cartão vermelho aqui ele tinha errado, falei com o Gris, aí ele tá punindo duas vezes, então ele confirma o penal. Confirmou o pênalti, mas tirou o cartão vermelho. Então tá aí. E foi pênalti mesmo, ele acertou. No pênalti ele acertou sim. O pênalti realmente ele acertou. Gregor vai só no cu. Mas aí nesse caso, ter
tirado o cartão vermelho. Agora sim, o VAR foi importante, porque ele estava punindo o Bahia duas vezes ali, sem motivos. 8:48. Ô Elias, você trouxe, naturalmente, que sua família toda mora aqui. Não, eles são de São Paulo. Ah, todo mundo em São Paulo? É, em São Paulo. Você fica a semana inteira aqui, o tempo inteiro? Eles vêm me visitar sempre, a casa tá sempre cheia, mas eles moram em São Paulo. Você tem quantos filhos? Tenho dois filhos. Dois filhos? É. Já são maiores ou não, são crianças? Um de seis e um de um ano e meio. Seis e um ano e meio. É. Muito legal, então vem te visitar de vez em quando, você fica aqui sozinho. E aqui, quando você fica sozinho, você vai pro samba? Não. Ah! Queria o Gris já tava aqui querendo me chamar. Convida, pô. Se for, me convida. Onde tem samba aqui? O Gris já tá querendo chamar pro samba aqui, rapaz. Tem um samba brabo aí que o Gris vai. Vou levar o Elias. Vai levar o Elias. Ele sabe de todos aqui. Mas tem que ser na folga. Eu já quero aproveitar. Ganhar, a turma vai jogar garrafa em mim lá. Quando ganhar. Tem que esperar ganhar. O Elias, esse jogo contra o Internacional segunda-feira aí, rapaz, é cascudo. Esse time é muito melhor que o Bahia, hein? É jogo duro. Né? Mas, como eu falo, cada jogo tem uma história. O Inter vinha de uma sequência de jogos aí, sem perder, né, e acabou perdendo pro América. Né? Então, cada jogo é uma história. O campeonato brasileiro é muito difícil, tem que respeitar todos os jogos, todos os adversários. Só que a gente vai tentar se impor, jogando dentro de casa, porque é um jogo de confronto direto, onde a gente vencendo, a gente toma a terceira posição deles. Muito bem. O Bruno Henrique perdeu o pênalti, só pra constar, viu? A porrada no travessão, hein? Batendo no travessão. Só dentro disso, Elias, você acha que o Flamengo hoje é o time a ser batido no futebol brasileiro, pelo momento? Pela condição financeira, por tudo que tem nesse momento? É, por tudo isso, né? Acho que eles conseguiram montar uma grande equipe, perderam apenas um jogador, né? Um destaque, né? Mas conseguiram já recompor com o Vitinho. Todo investimento feito é o time a ser batido, tá em todas as competições, né? E tem elenco para jogar todas as competições. Então, a gente espera que eles possam desfocar um pouco do brasileiro, começa a perder pontos para que a gente possa novamente encostar. Falando de Flamengo, de Corinthians, tem uma pergunta aqui para você, Elias, do Marconi, do bairro Piratininga. Tá falando, qual clássico que você acha o mais disputado, o mais tenso e o mais gostoso de jogar? O paulista, no caso Corinthians, Palmeiras, Carioca, Flamengo e Vasco, ou aqui, Atlético e Cruzeiro? Olha, todos têm, né, sua característica, sua... Né, são todos clássicos difíceis, né? Acho que a cobrança é enorme para que vença esses jogos, né? Mas pelo fato de... E são três equipes, né? Mas são duas equipes grandes que já estão no futebol aí, Série A, há muito tempo, brigando por grandes títulos. É muito mais difícil, porque a cobrança é muito maior, né? Para que você vença. O fato de ter só dois times. Isso. Três, né? Tem o América, mas, como eu falo, o América subiu há pouco tempo para a Série A, né? Ficou muito tempo na Série B. Então, acho que Vasco aqui, Atlético Z, muito mais cobrado pelo seu torcedor do que em outros lugares. Muito bem, 8:51. Ô Elias, obrigado, cara. Obrigado por você ter vindo aqui. Sucesso pra você. O Ricardo tá insistindo aqui nas bolas pra arquibancada, nos carrinhos. Então você vai ver se vale a pena e tal. Pensa aí direitinho. Mas obrigado aqui, sucesso pra você na sequência da carreira aqui no Atlético. E foi muito legal te receber aqui. Muito legal mesmo. Você é muito gente boa. Valeu, obrigado. Acho que tava devendo já. O Gomes já tava cobrando lá no CT há muito tempo para que pudesse vir. E acabei vindo essa semana. Prazer estar aqui. O Ricardo, né? Pode falar no jogo do Inter, eu vou mandar para o Ricardo. Vai procurar ele para jogar em cima dele. Aí ele vai lembrar, eu vou lembrar, você vai lembrar e vai ser dedicado a ele, essa bola para a bancada, né? Muito bem, então, obrigado. Próximo jogo, sábado, ganhou, pode me ligar no domingo. Tem até uma mensagem aqui, acho que do Ricardo Galvão, falando, não, participando dos ingressos aí, a gente vai presentear o torcedor do Atlético já. Eu tô participando aqui dos ingressos, se eu for no campo, se eu ganhar, o Elias vai colocar o xará na cara do gol? Vamos ver, né, se a gente consegue dar mais uma assistência para ele. Ele possa fazer o gol, mas o mais importante é a gente ganhar, independente de quem vai dar assistência, fazer o gol. A gente tem que ganhar esse jogo, que vai ser muito importante, né? A gente conta com a presença do torcedor para que apoie a gente nessa caminhada e já recomeça novamente nesse jogo contra o Inter.
Tá vendo como é que o torcedor é difícil, velho? Um já tá querendo o carrinho e chuta a bola pra cima. Outro já quer que põe na cara do gol. Fica difícil. Bom, Rafa, temos os nomes dos ganhadores dos ingressos aí pro jogo. O pessoal vai lá, viu? Elias da Carrinho, bola pra torcida. Mas vai fazer gol também o Elias na segunda-feira, hein? Ingressos para Atlético Internacional, um par pro Felipe Lousada, final 644, Gabriel Ângelo, 58, Leonardo Matoso, final 8188, e o Marcelo Moura, final 66, the number of the beast. Rapaz. É verdade, final 66. Senhores, são 8:53. O Palmeiras segue empatando 0-0 com o Bahia. Eu tô empurrando aqui pra entecer com o Elias pra pegar o jantar. Então, são 35 minutos de Bahia 0. Dá a notícia Palmeiras que você tem pra zero. Dar, não? A notícia que eu tenho pra dar é o seguinte: recebi uma informação que chegou agora de um colega da imprensa lá do Nordeste, já participou com a gente aqui, não vou falar quem é. Ele entrou na briga pelo Everton Felipe, que tava indo pro São Paulo. Primeiro o Flamengo entrou, o negócio emperrou porque o Flamengo queria algumas condições que o Sport não esteve de acordo. Aí o São Paulo entrou no negócio para levá-lo lá para São Paulo, só que aí colocou algumas condições e o Arnaldo Barros, né, Gomes, que é o presidente do Bahia, o Arnaldo Barros foi e travou. E agora entrou o Cruzeiro, o presidente do Sport travou, agora entrou o Cruzeiro na parada. Segundo esse nosso colega, vai rolar uma resenha entre o Itaí e o Klaus Câmara e podem colocar algum jogador ou jogadores na troca. Então vamos esperar o avançar desse negócio aí para os próximos dias, mas pode acontecer. Então o Cruzeiro entrou na briga pelo Everton Felipe. É um bom jogador, não passa disso, né, Gris? Foi muito bem no ano passado, né? Jovem, tem, se eu não me engano, 20 anos, o Everton Felipe. Ele foi muito bem no Campeonato Brasileiro do ano passado, teve alguns problemas extra-campo. Lá no esse ano não conseguiu render, jogou muito pouco nessa temporada, mas tem potencial técnico. Precisa ver como é que vai ficar a cabeça. Pois é. Obrigado, Gris, um abraço. Valeu, um abraço. Amanhã a gente tá de volta. Obrigado, Ale. Obrigado, Léo Gomide. Carol, faz aniversário segundo, falou que o seu Elias não deu uma vitória de presente. Vai ficar muito chateado. O Gomide não entra pressão, cara. Tá vendo só a pressão? Que coisa, hein? 8:56 agora, a gente vai embora com a produção do grande Vinícius Silveira, sempre na jogada de Claro, é 4.5G de verdade. Auto Truque, 10 anos proteção e confiança para uma vida mais leve. E na grande BHP, é na MRV, ligue 4004-9000. Amanhã às 8 da manhã, a gente tá de volta com 98 Esportes. Ao meio-dia, 98 Futebol Clube. E às 7 da noite, para fechar a semana, tem Arena 98. Um abraço! Arena 98.